Recordo com saudade seus encantos vestidos. 10.000 é o número 1, 10.000 é o número 2. 10.000 é o número 1, 10.000 é o número 2. Hasta aí te acompanharam. 10.000 é o número 1, 7.000 é o número 2. 10.000 é o número 1, 8.000 é o número 2. Um aplauso forte dessa maneira. Conheci no campo muito longe, numa tarde. Hoje só ficou saudade. Esse amor que se desfez, assim nasceu. Posso querer com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor e assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. Compreender